Para o CODESE é uma grande satisfação estar nesse projeto. O CODESE é o Conselho de Desenvolvimento Econômico Sustentável e Estratégico do Distrito Federal, onde nós temos lá a representação da sociedade civil com várias e várias e várias entidades representativas do setor produtivo, meio acadêmico, representantes classistas, pessoas interessadas no bem do Distrito Federal para a nossa população. Então, todo projeto que a gente tiver que vai beneficiar a população do Distrito Federal, o CODESE vai estar junto, vai apoiar e vai atuar. A gente está tendo ações formativas, educativas, culturais, praticamente em toda a cidade do Guará. Tem algo, assim, a gente ainda não conseguiu alcançar o Guaraú em sua totalidade, o Guaraparque, mas nosso projeto só está nascendo. A gente tem, desde 2018, a gente começou a construir esse projeto. Esse ano a gente conseguiu fazer esse movimento todo que está acontecendo aqui, mas a gente só quer crescer. A gente não teria como fazer um projeto sobre cidade inteligente onde a sociedade não estivesse envolvida. Não existe cidade inteligente sem as pessoas. Não existe cidade inteligente sem a sociedade estar mobilizada, sem a gente ocupar os espaços, né, que é o que a gente está fazendo hoje aqui no festival. Então, se vocês observarem toda a programação que está acontecendo hoje, a gente está dentro da cidade do Guará, literalmente hackeando a cidade. A gente está tendo ações formativas, educativas, culturais, praticamente em toda a cidade do Guará. Isso aqui nasceu de um sonho, né? Foi um mutirão, né, Cris? Isso aqui foi de um sonho. Esse sonho foi compactuado com pessoas da minha família. Eu nasci aqui no Guará. Nasci, sou criada aqui, nasci aqui. Nós somos plurais. E essa diversidade, essa sensação cosmopolita que a gente vive aqui, a gente precisa manter. Isso faz com que a gente seja criativo, que a gente respeite as diferenças. Isso faz o Guará uma cidade especial. Ela precisa continuar progressista, ela precisa continuar diversificada, com as suas diferenças respeitadas e com seus territórios, com seus espaços públicos, discutindo com a população. Hoje a gente passou aí um dia hackeando literalmente a cidade. Várias iniciativas aconteceram.